Benedita da Silva, do PT, passou a manhã na Zona Norte. Ela visitou a Avenida Brasil, na altura da Fundação Oswaldo Cruz, em Manguinhos. A ex-governadora do estado do Rio caminhou por passarelas e observou um canteiro de obras do BRT Transbrasil. Benedita estava acompanhada de assessores. A candidata disse que, se for eleita, vai terminar as obras do corredor de ônibus e revitalizar a Via Expressa e os bairros em volta, com projetos de habitação e de educação. A revitalização da Avenida Brasil, concluindo as obras, né, do BRT até Campo Grande, trazendo para a Avenida Brasil investimentos através de criação de casas populares, né, abrir também para centros educacionais profissionalizantes para a nossa juventude, dar vida a toda essa extensão e o entorno.